É parque, né? Dali ia ficar muito louco, olha, Ferraz. Repara aí. Dá de pegar até onde, Ferraz? Esse aqui vai agora também? Podia, tá pegando aqui, ó. O sol tá bando. Tá, fecha. Colega já caiu de máscara. Pegar o menos a porrada d'água, Ferraz. Presta atenção aqui nós, hein? Olha, daí. Olha, olha, presta atenção aí. Vai. Olha a porrada, gente. Olha essa caixa aí. A caixa tá rodando aí. Rapaz, o negro ia deixar a canoa do branco. Eita, pra cá nós não? Ei, olha aqui o tamanho. Olha, olha aqui, neném. Corre aqui, olha aqui, ó. Aqui, olha aí, pela fé, olha. Aqui tá em. Tá pausa, Daniela. Ó, tá filmando. Tá, aqui, tá pausa. Repara, é não. Aqui, ó. Tá aí. É não, é. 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 Vamos esperar. Ei, bota os meninos pra. Eu mando os meninos sair. Tá pausa, Daniela, isso aqui? Cadê? Tá, né? Tá, tá pausa. Não tá, não tá contando. Não tá funcionando, tá contando, mas chega. Bem lá na ponte. Tá não, tá contando. Então, tá pausa aqui. Presta atenção, se eu vou, não. É aqui, ó, mano. É pra cá. Não, é daqui, é daqui, ó. Bem ali, é pra ali, ó. Cadê? Minha nossa, ele tá tão grande. Pega. Olha o bode do Elcio. Meu Jesus de Nazaré. A canoa do Elcio. Onde? A canoa, menina. Pra mim que ele tava vendo a canoa. Sim, olha pro chão. Olha pro chão. Ai. É pequeno. Tá caindo ele pequeno, né? Tá, agora tá. Se agora era grandão, caiu aí. Pera aí. Calma, é. E ele não tá mais apreciado que não é, tá ali que é. Olha o tamanho. Presta atenção a nós, Tom. Parece que tá ainda em bobeira. Presta atenção a nós, Tom. Aí não tá baixo não. Não está baixo, não. Bem quentinho que ele está abaixo. Presta atenção, nós. Parou? Presta atenção, Tony, nós aí. Não, agora está ali, tá. Agora. Era o que tá vendo aí.